好，欢迎你们，我是陈老师。Hola, bem-vindos ao canal Aula de Chinês. Eu sou a professora Chen, professora de mandarim há mais de 15 anos. Antes de mais nada, eu já gostaria de convidar você para se inscrever no canal e ativar o sininho para você ser notificado para novos vídeos aqui no canal. Me siga no Instagram, Telegram também para você não perder nenhum conteúdo precioso, nenhuma dica sobre mandarim. E também não deixa de dar like a esse vídeo. Depois de assistir, compartilha com todo mundo, tá bem? E qualquer sugestão, opinião, dúvida, só escreve aqui embaixo no espaço dos comentários. A dica de hoje é sobre uma expressão idiomática chinesa. Sabemos que as expressões idiomáticas geralmente são formadas por quatro ideogramas, tá bom? E de hoje não é diferente. E a expressão de hoje expressa o supremo comando, é super poderoso, que é assim, ó. Yi Hu Pai Yin. Yi significa um, Hu significa chamar, dar comando, Pai significa sem, quer dizer, 100 pessoas. Yin é responder, refletir, colaborar. Então quer dizer que quando uma pessoa dá ordem, dá o comando, muita gente vai colaborar, muita gente vai obedecer. Tá vendo? Muito poderoso, né? Essa ordem, né? Então, Yi Hu Pai Yin significa em português retumbante. E é uma expressão que você pode usar como um predicado ou um adjetivo. É uma expressão implícita, tá? Agora vamos ver um exemplo. Yuehan 最终会成为伊呼百应的领导. Yuehan é o João. 最终, no final. Hui indica no futuro. 成为, se tornar. 伊呼百应的 significa retumbante, 领导, líder. Então quer dizer que o João futuramente vai acabar se tornando um líder retumbante. Vamos de novo essa frase. Yuehan 最终会成为伊呼百应的领导. Tá bom? Agora espero que você tenha aprendido a dica de hoje, essa expressão tão poderosa. Usa essa expressão, cria algumas frases, escreve aqui embaixo no espaço dos comentários. Eu vou ficar muito feliz em ver as suas frases. Agora, se você tiver alguma dúvida, alguma sugestão, alguma outra expressão que você quer aprender, escreve aqui embaixo também, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Zaijian!